tarde a todos. E também acredito que é apropriado, né? A paz de Deus com todos. Amém. Estamos aqui hoje para celebrar as melhores coisas da vida, como a confiança, a esperança, o companheirismo e o amor entre esse casal. Vocês foram convidados para compartilhar esse momento na convivência e no amor que todos vocês compartilharam no dia a dia com eles. Há pessoas que nos afetam e de alguma forma ficam em nossos corações para sempre. Existem pessoas que deixam marca que nos enriquecem. E há outros que simplesmente estão aí para decorar a paisagem. Alguns chegam sem avisar e ficam para nos ensinar o que significa o sentimento, como a amizade, o amor, a confiança, entre outros. Outros ficam por um curto período de tempo, apenas o necessário para nos salvar de uma situação difícil. Alguns estão conosco desde o início dessa nossa grande viagem, como a família, com a qual aprendemos especialmente o valor das recordações, o poder do carinho e do calor humano. Outros passam rapidamente, como se fossem meteoros, e deixam a saudade gigantesca no nosso coração, como se fosse um buraco no peito. Né? E se tal dessa enorme saudade, não podemos deixar de recordar aqueles que não estão no nosso meio. Né? Mas acreditamos de todo o coração que de seu descanso, eles estão presenciando esse momento. Né? Com essa especial saudade que lembramos do Papai Noel e do avô João, da Grace. A quem a noiva sempre dedicou sua felicidade e que terá que agregar e fazer parte daquelas outras duas famílias que criaram vocês, educaram e transformaram em quem vocês são hoje. De início, há um pouco de preocupação em relação à adaptação, à convivência. Mas depois de toda, que toda essa euforia do casamento passar, toda essa movimentação especiais, que o amor seja regado dia após dia, que o respeito seja a base de tudo, que a diversão sempre recomece, que os momentos bons sejam muitos e relembrados sempre que necessário, que os momentos ruins que acontecem sirvam de aprendizado, mas que não ganhem um peso maior do que se deve, que vocês tenham uma vida linda pela frente e que todos que aqui estão estejam juntos para compartilhar tudo isso. Graciele Giovanni. Agora, com as palavras que estão prestes a trocar, passarão para um próximo passo. Giovanni, é de livre e espontânea vontade que aceita Graciele Cândido da Silva como sua esposa? Sim. Graciele, é de livre e espontânea vontade que aceita Giovanni Batista Borges como seu esposo? Sim. Assim sendo, por favor, deem-se as mãos e preparem-se para receber os votos de amor. Estava longe de imaginar que hoje estaríamos aqui, dando esse passo que mudará totalmente a nossa história. Falando sobre história, hoje a vida nos dá mais uma oportunidade de continuarmos escrevendo a nossa história de amor. E toda boa história tem o seu ápice, tem o seu momento magnífico, o seu momento extraordinário, mas também tem o seu momento na onde se utiliza um ponto de interrogação. E muitas das vezes, em uma história, fica diversas perguntas sem respostas. Mas o que eu quero dizer é que na nossa história de amor não será diferente. Teremos o ápice da nossa história, na onde transbordará a alegria. Teremos nosso momento magnífico, aonde contentaremos o mais alto amor. Mas também teremos momentos diversos, pontos de interrogação. E muitas vezes só abraçaremos o silêncio como resposta. Mas não
que o narrador da nossa história não possa responder, mas porque o grande narrador quer que os personagens encontrem as respostas sozinhos. E nessa grande história de amor que eu relato, hoje começa com dois personagens. Um é eu e outro é você, e um sábio narrador. Mas independentemente do momento dessa história, se for ao seu lado, eu quero continuar escrevendo. Te amo hoje, amanhã e sempre. Meu amor, o tão esperado dia chegou. Foram muitas lutas, muitos obstáculos para chegar até aqui. O mais importante é que nós passamos tudo isso unidos, unidos com Deus. Neste momento tão importante, que ficará marcado em nossas vidas, quero te dizer que vou estar ao seu lado nos piores momentos e nos melhores momentos da sua vida. Serei sua companheira, serei sua melhor amiga e confidente. Vou te respeitar, cuidar, apoiar, sonhar os seus sonhos. Estarei contigo nos momentos de tristeza e alegria, nos altos e baixos. E a partir de hoje, seremos marido e mulher. Está escrito em Gênesis, capítulo 2, verso 24. Portanto, deixará o varão o seu pai e a sua mãe, e apegar-se-á a sua mulher, e serão ambos uma carne. Você foi a resposta da minha oração. Deus te escolheu especialmente para mim. E eu sou a mulher mais abençoada por ter você. Deus não escolheu qualquer homem, escolheu o melhor. Melhor amigo, melhor companheiro, melhor namorado, melhor noivo e agora o melhor esposo. O que está acontecendo mais do que a gente imaginava. Deus prometeu pela sua palavra que faria muito melhor do que a gente estava pensando. E mais uma vez a gente viu a palavra de Deus se cumprir. E contudo, me comprometo que todos os dias não vou medir esforço para te fazer feliz. E que cada pedaço meu irá amar cada pedaço teu. Vou amar suas qualidades e vou amar cada defeito teu. Vou amar intensamente e imensamente você. E que Deus nos abençoe nesse novo capítulo que começamos. E para selar esses votos de amor, que venham as alianças. Giovanni, te dou esta aliança como sinal que te escolhi para ser meu esposo e melhor amigo. Receba e saiba que te amo. Não serve.
Grace, Ellie e Giovanni ficaram casados. Pode beijar a noiva. Os bicos.